Pai, não precisa parar na porta da escola, não. Aqui tá bom. Valeu, pai. Tchau. Peraí. Você sabe surfar? Não. Você sabe tocar guitarra? Não. Já pegou alguma garota? Não, cara, pô. Então, desculpa, mas se alguém tinha que ter vergonha de alguém aqui, era eu, né? Novo Space Cross. Cabe a aventura que você imaginar.